continuar nosso especialzinho de chocolate branco e ainda colocar um moranguinho no meio. Hoje a gente vai fazer uma torta de ganache de chocolate branco com morangos, que além de ser deliciosa, você não vai precisar nem colocar no forno. É daquele tipo de doce que eu amo, que parece super difícil de fazer, que fica lindo, mas na verdade é bem fácil. A gente vai começar fazendo nossa base de biscoito, que dessa vez a gente não vai colocar nem no forno, ela vai direto pra geladeira. Então vamos ver como é que faz, mas antes já dá um like nesse vídeo se você é lindo, maravilhoso e me ama. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito pra eu te amar ainda mais. E vamos lá! Deixar agora na geladeira por pelo menos meia hora para ele firmar um pouquinho. Você vai fazer isso porque agora a gente vai fazer a nossa ganache e a gente não quer colocar ela em cima enquanto ela ainda estiver meio molinha, porque senão a tua base vai sugar o líquido e não vai ficar tão durinha quanto a gente quer que ela fique. Então espera uma meia horinha e aí começa a fazer teu ganache. Uma ótima dica agora é usar a melhor baunilha que você tiver por perto para ela dar um gostinho especial para essa tua ganache. Com a tua ganache feita, você vai colocar ela na tua base de biscoito e colocar na geladeira. Você vai colocar na geladeira antes de colocar os morangos em cima, pra eles não afundarem na ganache. E aí é só você decorar com os morangos do jeito mais bonito que você conseguir. What a day. Fica uma delícia, super linda, e ela é perfeita para agora que tá chegando o verão, porque ela na geladeira com esses morangos fica muito gostosa e geladinha. Se você quiser fazer essa torta, mas deixá-la fora da geladeira, eu recomendo diminuir a quantidade de creme por 100 ml. Como sempre, todos os ingredientes e medidas estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Gente, vocês estão muito animados com essas receitas de chocolate branco. Será que eu estendo um pouquinho mais esse especialzinho? Vocês iam querer ver mais coisas? Contem tudo aí embaixo nos comentários. Bom, gente, é isso. Sintam-se muito amados por mim e um abracinho pra todo mundo nesses tempos difíceis. Me sigam em todas as redes sociais pra não perder nada. E você sabe, se gostou, dá um like, se inscreve no canal e volta sempre. Tchau!